esse recadinho aqui, turma, rapidinho, se liga nesse recado aqui. Vem na WM Importados, camisa de time. Quer ter uma camisa de time igual essa minha aqui do Neymar, ó? Do time do Neymar, do Al-Ali? Vem na WM Importados, camisa de time. Você vai clicar no link no primeiro comentário fixado, vai ter o link do grupo do WhatsApp da galera da WM Importados. Você vai lá, clica nesse link, entra no grupo e vai escolher a camisa que você quiser de qualquer time do Brasil e da Europa, do seu time de coração. Com preço, o melhor preço do mercado é na WM Importados. Hoje em dia a camisa de time tá muito caro, né, mano? Mas vai na WM Importados, entra no primeiro link do comentário fixado, no grupo do WhatsApp, você vai conversar com o pessoal da WM Importados diretamente no PV deles, tá certo, mano? Você vai poder escolher a camisa que você quer do seu time. Retrô, camisa antiga, camisa de agora, de hoje em dia, camisa top de linha, tá certo? Tem mais. Todo mês tem sorteio pra galera que tá nos grupos, valendo até 3 camisas do seu time de coração. Todo mês. Clica nesse link, vem na WM Importados, vem pegar uma camisa igual essa aqui. Valeu. Turma, bora pra mais um vídeo aqui no canal. Oi, turma, bora pra mais um vídeo no canal do Louco São Paulino, mano. Bora. Eu e o Cênio. Bora pra mais um vídeo, turma, no canal do Louco São Paulino, mano, eu com aquela queimação de lei, tá certo? E teve jornalista aí que debochou do São Paulo e do Corinthians, que ultimamente esse jornalista tem debochado muito do São Paulo e do Corinthians. Esse jornalista tem debochado muito do São Paulo e do Corinthians e, ó, se fudeu, se fudeu. Se deu mal, vou mostrar pra vocês agora esse jornalista aí que foi falar, foi zoar o São Paulo e o Corinthians e se deu mal, irmão. Muito por causa do time que ele torce também. Ele é declarado esse torcedor desse time. Vou mostrar pra vocês o que, que ele falou, tudo. Jogador de São Paulo até respondeu ele, né? E falou merda demais. E o jogador de São Paulo que até xingou ele, entre aspas. E ele falou do Corinthians também, foi zoar o Corinthians também. Se inscreve, ativa o sininho, tá com o dedão no like. Compartilha o vídeo com todo mundo, deixe seu gostosinho, que é muito importante pro crescimento do canal. Tá certo, irmão? Final de semana que passou a rodada, São Paulo e Corinthians venceram. O São Paulo venceu o Atlético Paranaense 2-1 e o Corinthians venceu o Vitória 2-1. E o senhor e o cidadão jornalista João Paulo Capelanes, que trabalha lá na Renata Fã, com o Denilson e tudo mais, é cheio de querer tirar onda com o São Paulo e com o Corinthians. Adora. Adora tirar um pelo com o São Paulo e com o Corinthians e tudo mais. E de novo, nesse final de semana é muito por like, engajamento também e tudo mais. Foi tirar uma onda com o São Paulo e com o Corinthians. E se deu mal, se fudeu, tá certo? Ele que é torcedor declarado do Atlético Paranaense e tomou no rabo. Alô, no final das contas, falou o campeonato inteiro que o Corinthians ia ser rebaixado, falou o campeonato inteiro que o Corinthians ia cair, quem vai cair é o time dele. Fala um ano inteiro que o time de São Paulo é ruim, que é isso, é aquilo, que o Atlético Paranaense ia vir no Morumbi, ia ganhar, ia passar o carro, que o Morumbi ia ficar quietinho, se fudeu, tá certo, mano? Fala muita merda e tomou no rabo, ficou com o rabinho entre as pernas, tá certo? João Paulo Capelanes. Teve, fez até um vídeo hoje aí, meio que se desculpando e tudo mais, que com certeza, eu mesmo fui um cara que mandei chupar rola. O Arboleda xingou ele de bundão, seu bundão. O Arboleda xingou ele de bundão, seu bundão. Olha lá, ó. Aqui, já que eu mostro o seu vídeo dele. Primeiro vídeo dele, vamos mostrar primeiro o vídeo dele, ó. Vamos mostrar primeiro o vídeo dele aqui, vai. Galera, é o seguinte, hoje foi um dia especial pra você que gosta de me zoar, né? Eu sou adepto à provocação, à zoeira, à ironia, à sátira, tudo isso pra mim, pelo menos a minha forma de lidar de forma saudável, sem desrespeito, faz parte do futebol. É claro que é uma linha muito tênue da forma que você provoca, que você zoa com a falta de respeito. Eu procuro sempre pautar o meu trabalho até um certo limite. E o mais da hora é quando gente inserida no futebol, como o Arboleda, por exemplo, cai na sacanagem, cai na brincadeira. Futebol é isso, gente. Um dia eu vou chorar, outro dia eu vou dar risada, mas não pode virar o fio. Infelizmente, no nosso dia a dia, nos últimos meses, principalmente, cenas de racismo, depredação, briga, morte. Futebol não é isso. Invasão de campo, entre outras coisas. O futebol é entretenimento. Ai, Capela, mas o futebol é sério. Sim, o futebol é sério. Envolve a vida de várias pessoas, de várias famílias inseridas no esporte. Mas o futebol, acima de tudo, é a brincadeira, é a gozação, é a ironia. E eu pauto minha vida e meu trabalho dessa forma, sem perder o respeito. Às vezes cometendo alguns erros, normal.
mas sempre procurando fazer o correto. Eu cumpri a minha aposta. E o Arboleda veio para a resenha. De novo, me chamou de bundão. Eu rebati, depois ele rebateu. E no final das contas, o que fica é isso. É a resenha. Então, Arboleda, bundão! Por mais Arboledas do futebol brasileiro, por mais gente que leva o futebol na esportiva, na alegria, sempre de forma saudável. Beleza, galera? Sgarbinho, se prepara que você ainda vai vestir a camisa do Furacão pro mundo inteiro. Valeu, galera. Tamo junto. É que recebe hate, né, mano? Ele meio que pediu desculpa, tudo com certeza. Um monte de gente mandou mensagem pra ele xingando. Isso eu acho errado. Ir lá na rede social dele xingar ele. Tudo é, vale a resenha. Igual eu xinguei ele pra caralho. Tem que chupar pra caralho. Na hora do gol de São Paulo, o Arboleda chamou ele de bundão, seu bundão. O que acontece? Antes do jogo, olha o que ele falou aqui, mano. Olha o que ele falou aqui, quer ver? Olha o que ele falou aqui, ó. Capelanes não aprende mesmo. Não. Ele falou aqui. Não, mas se você quiser, então, se o São Paulo ganhar do Atlético... A aposta já é a minha, velho. Não, mas ok, já é uma resenha. Qual que é a aposta? Se o São Paulo ganhar do Atlético, você vem com a camisa do São Paulo segunda-feira. Não é prazer, porque eu não vou vestir. Olha aqui a conferência. Se o Atlético ganhar do São Paulo ou empatar o jogo, eu coloco a do Atlético. Nossa, você tá morto, velho. Tá fechado. Não era isso que eu queria. Mas ele vai colocar do São Paulo. É, se o São Paulo ganhar, ele coloca o Atlético. Não vou perder. Não vou, não. Não vou colocar porque o Atlético não vai perder. Que o São Paulo, que o Atlético não perde. Com todo respeito, a chance do Atlético Paranaense, vai, que é um time com todo respeito esse ano, patético, chegar aqui no Morumbi e vencer a partida, é zero. Ah, é? Nossa, é zero. Peraí. Tem mais. Ele zoou aqui, aí eles apostaram, tá certo? Mas ele continua zoando aqui, ó. Ele continua zoando aqui. Tem mais, ó. Tem mais aqui. Aonde que ele fala aqui? Ele fala mais coisa aqui, cara. Ele fala mais coisa. Cadê, velho? Porra, que pariu. Tem que separar os vídeos, né, velho? Puta que pariu. Eu tenho que separar os vídeos aqui, peraí. Aqui é o vídeo, ó, ele zoando, continuando zoando São Paulo. Vai jogar com São Paulo aqui. Ainda bem, né, salãozinho de festa nosso lá. Eu não vou nem responder, tá? Oh. E vão perder do Atlético. Bem, só vai dar nós lá. Não ouvi os caras cantar. 1-0 nós, eu acredito que estaremos lá. 3-0 Furacão. Oh. Seu time é nosso freguês. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ele já não é a primeira vez. Eu sou o Alfa. Não é a primeira vez que ele voa. E o Ômega. É resenha de futebol tudo, mas pra ele fazer esse último vídeo aí, com o Arboleda voando dele, ele deve ter... O pessoal deve ter xingado ele pra ele ter feito esse vídeo aí, tá certo? E aí... ele fez vídeo puto pra caralho, mano. E tem essa do Corinthians também aqui, ó. Ele zoando o Corinthians, o Ronaldo. Será que o Corinthians faz 47 pontos no brasileiro? Precisa de 45 pra não cair, meu Deus. Seu time tem quanto? Tem bem mais que vocês. O quê? Tem bem mais que vocês. É, o que vale é no final, seu otário. Salvem esse... Fede a rebaixamento, velho. Você pode passar desodorante, sabão, enfiar, raspar, passar esponja. Não sai, impregnou o chorume. Impregnou o chorume da Série B nesse elenco. Derrotados. Desalmados. Bando de bunda mole. É isso que vocês são. Vocês são um bando de bunda mole. Bando de bunda mole. Tem mais. Ele puta aqui, ó. Sacudos. Sacão roxo aqui, ó, pesado. Entendeu? É isso que eu quero. Bola, pesada. É o que eu quero. Jogador com bola. Com sacudos. Sacão roxo aqui, ó, pesado. Entendeu? É isso que eu quero. Bola, pesada. É o que eu quero. Jogador com bola. Com sacudos. Esse não aprende. E ele sempre faz isso, velho. Sempre adora tirar um pelo com São Paulo e Corinthians. Ele acha que o time dele é maior que o São Paulo. Já falou já outra vez que o Atlético Paranaense é maior que o São Paulo e que o Corinthians. É nunca, nem nessa fase atual. O Atlético Paranaense ganha, esses últimos 5 anos, e talvez o Atlético Paranaense ganhou mais títulos que São Paulo e Corinthians mesmo, porque eles ganharam 2 Copas Sul-Americanas e 1 Copa do Brasil, né? O São Paulo ganhou a Copa do Brasil e o Campeonato Paulista. O Corinthians nos últimos 5 anos não ganhou nada.
o título do Corinthians foi em 2019. Mas foda-se, irmão. Quem que é Atlético Paranaense da fila do pão, velho? Aí o cara se fudeu de novo. Lava a boca pra falar de São Paulo, rapaz. Lava a boca pra falar mal do São Paulo, rapaz. Pra zoar o São Paulo. Foi apostar e se fudeu, rapaz. Foi apostar e se fudeu. Não aposta. É bom pra aprender e não aprende. Vai continuar falando. Foi zoar o Ronaldo Giovanelli do Corinthians aí. O time dele vai cair. São Paulo e Corinthians não vai cair. São Paulo e Corinthians vai disputar a Libertadores. Corinthians eu acho que vai disputar a Libertadores, viu, cara? Não é falar aqui pra fazer médico corintiano, essas coisas. Não, eu acho mesmo. Eu sempre falei aqui, mesmo antes do Corinthians ter esses contratados em Memphis Depay, esses caras contratados aí, que o Corinthians não ia cair. Eu sempre falei, o Corinthians não vai cair, velho. Corinthians não vai cair. Sempre falei, vocês que me acompanham aí, vocês que vê o vídeo, falei, o Corinthians não vai cair, o pessoal não cai. Cai, tem time pior. E tá aí, ó, décimo colocado. Daqui a pouco o Corinthians tá na Libertadores, o Atlético Mineiro não. O São Paulo já tá na Libertadores. E o cara se fudeu de novo. Sempre, rapaz. No primeiro turno também ele zoou o São Paulo. Que o São Paulo foi lá no Atlético Paranaense e ganhou. Ele sempre zoa, principalmente. O cara torce pro Atlético Paranaense, rapaz. Pelo amor de Deus, cara. É bom pra aprender. Vale a resenha, tudo. Esse vídeo que ele fez aí, que ele falando do Arboleda, tudo. Ele deve ter... A galera deve ter xingado ele. Normalmente ele recebe hate pra caralho. Fala merda, né, velho? Nossa senhora. Como... Esse dia ele foi zoar o Vasco. Quando o Atlético Paranaense foi pegar o Vasco, ele foi zoar o Vasco na Copa do Brasil, que deu Atlético Paranaense e Vasco, né? Nas quartas finais, ele zoou o Vasco pra caramba. Quando saiu o sorteio com o Atlético Paranaense ia pegar o Vasco, ele zoou o Vasco pra caramba. Se fudeu, o Vasco eliminou o Atlético Paranaense. O time dele é ruim, rapaz. O time dele vai cair, ele vai ficar quietinho, vai voltar. O time dele, mano, time lá em Curitiba, tudo legal. É uma boa gestão, é um time a ser seguido, é um exemplo de gestão. Hoje é um time muito bem estruturado, bem administrado. Sim, mas se fudeu esse ano. Tá certo? Atlético Paranaense hoje fora do eixo, talvez é o time que dá mais trabalho para os grandes aí. Mas nunca vai ser grandão. Atlético Paranaense no máximo vai ser médio, cara. Nunca vai ser grande. A não ser que ganhe 3, 4, 5 Libertadores aí, mais 5, 6 brasileiros. No mais, mano, vai ser sempre isso aí. No máximo, sul-americano, e chegaram na final de Libertadores, tudo mesmo se tivesse ganhado aquela Libertadores do Flamengo, não ia passar disso. Não compare Atlético Paranaense jamais com São Paulo e Corinthians, cara. É um absurdo, o caboclo que faz isso é um alienado. O cara que fala que o São Paulo e Corinthians é menor que o Atlético Paranaense, na atualidade com o Atlético Paranaense, é menor que São Paulo e Corinthians, o cara tá fumando maconha, tá pegando K9 da braba, na moral mesmo. Foda-se que São Paulo e Corinthians hoje tá passando por um momento administrativamente muito pior que o Atlético Paranaense, beleza? O Atlético Paranaense hoje tem administrativamente, tá muito mais organizado que São Paulo e Corinthians, concordo, mas jamais vai ter a história dos dois, rapaz. História não se compra, se conquista. Que história que o Atlético Paranaense tem? Beleza, ganhou um brasileiro lá, ganhou a Copa do Brasil, ganhou do Sul-Americano, pronto. Mas não vai ter nunca a história de São Paulo e Corinthians. Não adianta querer forçar, e o cara força a rivalidade. Burra eu que tá falando esse vídeo aqui, porque foi mexer com o meu time, tá certo? Foi tirar onda com São Paulo e Corinthians, tomou no cu e o time dele vai cair. Tá certo? Não dá, mano, pô. Vai ganhar, vou apostar, vou chegar no Morumbi, vou ficar tudo quietinho. Não, eu ganhei o maior freguês de São Paulo, rapaz. Ah, louco, tomou 5 do time do Corinthians aí na arena agora esses dias. Aí caí, cara, é bom. Vai continuar passando vergonha. Passou vergonha, o Arboleda chamou ele de bundão, seu bundão. José, João Paulo Capelano, gente boa, tudo, jornalista legal, tudo, mas é um bundão. Mas é um bundão. O Arboleda foi lá e falou, você é um bundão. Ficou com a cara de bunda, né? Meio que pedindo desculpa pro Arboleda. Ah, legal, tudo. Só não acho legal ir lá na rede social dele xingar ele tudo. Vai aqui, vai. Vai nos comentários de vídeo, tudo agora ir lá, deixa xingar o cara, é foda. É bom pra aprender a parar de falar um pouco de merda, né, velho? Adianta, cara. São Paulo e Corinthians pode estar a draga que tá. São Paulo, Corinthians, Palmeiras, Flamengo. Não adianta que ninguém vai chegar na história, na gigantesca história desses clubes. Do Santos também. Santos que voltou para a Série A do Brasileirão. Santos hoje está de volta à Série A do Campeonato Brasileiro. É os 5 maiores clubes do Brasil, cara. E ninguém jamais vai chegar
perto desses clubes. Tá certo? Pode chegar perto, mas os cinco maiores vencedores do Brasil é São Paulo, Corinthians, Palmeiras, Santos e Flamengo. Aí a ordem, você vê aí a ordem de grandeza, é os cinco gigantes e pronto. Não adianta, turma, que Fortaleza, que até o retardado pra falou que o Red Bull Bragantino em 10 anos fica maior que o São Paulo. Faça-me um favor, vai cair, é outro que vai cair também. É outro que vai cair também. É outro que vai cair, rapaz. Porra, na moral, amor de Deus, rapaz. Os caras é meio alienado demais. Os caras não conhecem a história. Tem que torcer pra São Paulo e Corinthians estar nessa bagunça. São Paulo e Corinthians se arrumar, se estruturar, tá todo mundo é fudido, rapaz. São Paulo e Corinthians é potência, igual o Palmeiras e Flamengo, rapaz. Tá certo? Ah, maluco, rapaz. Aí o cara mete, olha lá o Santos. O Santos voltou. O Santos tá de volta. Um golaço do Otero. O Santos tá de volta. E com esse golaço de falta, Otero fechou o placar. Santos tá de volta. 2-0 e vaga garantida na elite do futebol no ano que vem. Tá de volta. João Paulo Capelani, vai com calma, irmão. Vai tranquilo, cegadinho. E ó, se fudeu de novo. Toma cuidado na hora que você for falar de São Paulo, na hora que você for falar do Corinthians, porque você torce pro Atlético Paranaense, irmão. Com todo respeito ao Atlético Paranaense, mas jamais vai chegar na gigantesca história dos gigantes do futebol brasileiro. No máximo que o Atlético Paranaense vai chegar é passar um pouquinho da onde tá mesmo. Valeu.